Denão? Beleza? Firmeza aí. Acaba com os inimigos. Vamos ver a visão que o Denão tem aqui, ó. Vamos ver a visão do Denão aqui, ó. O que ele tem à frente? Consegue olhar pra mim aí? Todos os inimigos muqueados. Tá lá, ó, tá na porta lá. Vamos ver. Aqui, Denão, na minha direita. Peraí que agora fodeu. Nossa, o cara tá longe pra cacete, mano. Olha lá. Nossa, a gente é lá no começo ainda. Tá bem travado, velho. Na porta, travado.